Campeonato de fútbol no está ya bien. Quiere que le pueda estar ya Sara, pero Costa mira peor de su vez con carta a Sally for el secretario general de AVB y a Salvatari para tu club miembro de AVB acusando de refrinan de estar de mala fe. El refrinan avisa esta base y manera nos, siempre buscando noticias que tal orden de día, a topa con dos representantes de la comisión de refrin. Não está em reunião com a AVB. Já estive de agosto até último. Não se pede a AVB para reunião. Na Bini, na invita-nos, não se vai em reunião. Não se vai em reunião, não se papia, não se visa o que me visa. Presidente Richard Deikoff, voltar o bestur a tomar nota. Não se chega a acordo de 6 pontos com a AVB e o vai trazer para você. Então, nós, venir aquí a la reunión, te avisa, duranos 15 días, promé, con campeonato comisar, nos hay una reunión back para nos posinta elaborar tras un protocolo. Nechi, Richard Deikoff himself, con tour voltado al bestur, afirma a aceptar, y nada más. Nos te guarda la reunión, nos apunta la reunión, nos va a ver, nos va a ver, con nuestro máximo representante, trata de intervenir. Nós intercambiar papia e nós queremos reunião. De repente, sai um tal menino, Meryl Robles, que te avisa este secretário-geral. Bom, a mim não mira nenhuma indicação ou anúncio que ele vira secretário-geral e tampouco, não, como membro, como árbitro, vou te avisa, ok, me tem informado você. Nós não há nada. Nem prensa. Ah, ok, você tampouco. Ela vini. Nós topei um dia sábado, promê com a reunião de Louten, mas avisei-me de Meryl. Escute bom, vão sentar na mesa. Meryl com o peito e ela bateu. A mim está primitivo, não se sinta, promê com o campeonato comissário. Ok, Meryl, tá bom, te sei se não quer. Nós temos um protocolo com o Richard Deikoff, com a cana chega no momento aí. Nós temos a sua mãe de Richard, Richard disse sim. Ela admitiu, mas é importante. Ok, uma reunião. Não vim reunião. Nós apriminamos, nós mandamos uma carta, dizendo que tem que ser corda, e fecha de começar 2 dias, 24 horas, nós temos para por reunir. Correndo atrás, tocante 6 pontos. Não tem nada de fazer com a placa, menino. Ponto, añadimos isso, não tem nada de fazer com a placa. O último ponto que nós estamos tendo é Verhuding. Pero 6 puntos no, es cardinal para nosotros, es seguridad y nos, protocolo que nosotros trabajamos y con petición con AVB lo ayuda, nos oprecha nuestra vereniging. Pero tiene que ser ainda, placa no todo el asunto, por lo cual que tiene papiado en pueblo. Bueno, no va ahí. Nos tiene más de, dos secciones de deporte, con el refri, con... Estaba basta rabiar ya sábado noche. ¿Ronnie?